Bola no chão, agora ao recreio. Era Letts. Sair o cruzamento. Era bom, mas houve o corte de Renato. Depois completa a defensiva do São João de Ver. E agora aqui a poder sair com algum perigo. Tentou remate direto e é um golaço. É um golo formidável por parte de Léo. Inacreditável, fantástico este remate de primeira. Pouco à frente do meio campo. Tinha muitos metros para progredir, viu João Figueiredo adiantado, o guarda-redes do Águeda tinha mesmo que estar ali para evitar um possível ataque em progressão, mas surpreendeu toda a gente, incluindo os adeptos que estavam aqui no Estádio Municipal de Águeda, e é um golo de bandeira de Léo, um remate potentíssimo, um chapéu a João Figueiredo que inaugura o marcador para a equipa do São João de Ver.